Em São Paulo, a presidenta Dilma Rousseff voltou a defender a importância da parceria entre o governo federal e o estado de São Paulo. Dilma Rousseff assinou um convênio para a construção do trecho norte do Rodoanel, obra que vai interligar as 10 rodovias que chegam à capital paulista. Depois de apoiar a construção do trecho sul do Rodoanel, o governo federal decidiu agora também destinar recursos para o trecho norte, a última parte que falta para fechar o anel viário que envolve toda a região metropolitana de São Paulo. A cerimônia de assinatura do convênio de apoio financeiro foi realizada hoje de tarde no Palácio dos Bandeirantes. A obra tem um custo total de cerca de 6 bilhões de reais. 1 bilhão e 700 milhões sairão dos cofres da União. O restante será custeado pelo governo de São Paulo e pelo BID, o Banco Interamericano de Desenvolvimento. O trecho norte do Rodoanel tem 44 quilômetros de extensão, 7 túneis e 22 viadutos. Ligará o Aeroporto Internacional de Guarulhos com a rodovia Fernão Dias, passando pela zona norte de São Paulo e os municípios de Arujá e Guarulhos. A previsão de conclusão é o final de 2014. Quando estiver pronta, a obra deverá beneficiar diretamente cerca de 19 milhões de pessoas e 39 municípios. O governo calcula que 11 mil empregos serão gerados nesse período. O Rodoanel de São Paulo é uma das principais obras do PAC 2. Vai interligar as 10 rodovias que chegam à capital paulista. O objetivo é aliviar o tráfego e facilitar o escoamento da produção, eliminando a passagem de caminhões que hoje precisam atravessar a cidade e acabam provocando grandes congestionamentos. Nesta oportunidade, nós vamos estar mais uma vez presentes, apoiando o governo do estado de São Paulo, por entender que este é um projeto que interessa a São Paulo, mas é um projeto que interessa ao Brasil. Essa foi a segunda vez em menos de 2 meses que a presidenta Dilma Rousseff esteve com o governador de São Paulo, que é da oposição. No discurso, ela mandou um recado. Disse que é preciso deixar questões político-partidárias de lado e unir esforços para o desenvolvimento do país. Não é mais possível que nós tenhamos em divergências pessoais ou políticas, obstáculos para a realização de investimentos absolutamente imprescindíveis. Acho que uma das questões mais importantes que me foi legada pelo governo do presidente Lula foi essa absoluta consciência da importância das parcerias republicanas, porque isso significa maturidade institucional, política e democrática do país.